Bem, agora a gente passa para outra parte aí da história do Gugu. Antes, Valdelúcio Barbosa, queria também sua opinião sobre esse caso, esse imbróglio que realmente é de embrulhar o estômago, né? É isso, viu, Erlan? A cada desdobramento, a cada nova revelação, a gente fica ainda mais chocado. E traz à tona aquilo que a gente já discutiu, né? O Gugu, que por muitos anos a sua carreira profissional, que é referência ainda hoje para muitos comunicadores, foi um mar de rosas, realmente, não tem o que se falar, que se questionar. E aí ele fez essa outra parte, né, da vida dele pessoal, que foi realmente ficar ali mais discreta, de certa forma até mesmo passar despercebido. E agora, vindo à tona após a sua morte, traz aí essas revelações chocantes, né? O que, de fato, chama a atenção é o fato de como o dinheiro realmente está ali no entorno, né, do principal foco de todo mundo. A família, por um lado, querendo que fique ali só entre quem já estava no testamento e, obviamente, os companheiros ali, os parceiros de vida que o Gugu teve em vida, também reivindicando a sua parte, né? Que, por direito, né, de fato, foi comprovado quem foi ali o seu companheiro, o seu parceiro, tem direito sim, já que o nosso Código Civil, o atual brasileiro, já reconhece a união estável como uma qualificadora para que essa pessoa possa sim ser incluída na herança, né, receber a herança do seu parceiro ou parceira. Bem, agora a gente vai falar sobre o Romero Salles. Quem é o Romero Salles? Ele é considerado o braço direito do Gugu. Ele deu depoimento ao juiz e falou por que que o Gugu escolheu a Rosemíriam para ser a mãe dos filhos dele. Essa matéria também a gente trouxe com exclusividade aqui no Programa da Tarde e no nosso portal Meio Norte em Off. E ó, o Romero, que é o braço direito do Gugu, afirmou depoimento que a Rosemíriam foi escolhida para ser mãe dos filhos, pois na época ela era de confiança. Tá aí, você tá vendo aí a imagem, né, do Romero junto com o Gugu, ele era muito próximo. Somente em 2011 foi necessário o documento de criação dos filhos, pois um advogado começou a dizer para Rose que ela deveria ter mais coisas do que o Gugu dava. Ou seja, o advogado fazendo canto a sereia, né? Sim. E que o Gugu ajudou ela a trocar um carro e que uma empresa patrocinou a faculdade de medicina dela nos Estados Unidos. Eles só viajavam juntos como uma família uma vez por ano. Ou seja, o Gugu e a Rose e os filhos só viajavam em família uma vez por ano. Mas possuíam quartos separados e que nunca tiveram nenhum tipo de relacionamento. Nem mesmo como namorados. Nem como marido e mulher. Romero afirma ainda que propôs um acordo para Rose. O Romero disse em depoimento o seguinte: eu fui ao velório em São Paulo, pois me despedi do Gugu no hospital. Não, perdão. Eu não fui ao velório em São Paulo, pois me despedi do Gugu no hospital. Esperei a Rose nos Estados Unidos e mostrei a ela, desenhando com um monte de açúcar, os valores do testamento. Gugu deixou para os filhos e para os sobrinhos, pois sabia que a geração mais nova cuidaria da geração mais velha. Disse a Rose que se ela entrasse com o processo, ela estaria tirando os bens dos filhos. E aí ela me disse que a irmã morava de aluguel e eu disse que cederíamos um imóvel para ela. Ela disse que queria um valor mensal. Eu disse que ela teria uma mesada igual a mãe do Gugu. Eu não tenho raiva nem mágoa da Rose nem das crianças, mas eu nunca vou perdoar ela por entrarem na justiça, jogando o nome do Gugu na lama com toda essa exposição. Esse foi o depoimento do Romero Salles, diretor. Tá aí a imagem dele muito próxima do Gugu, foi diretor por anos do Gugu, nos programas dele no SBT e também na Record. Gente, eu assino embaixo onde esse diretor falou, né? Eu sempre acredito aqui na palavra da mulher, até que se prove o contrário. Mas diante da carta que nós colocamos aqui no programa, a verdade foi dita, né? E assim, sinceramente, não tem como ficar do lado da Rosemíriam diante disso tudo. E eu concordo plenamente na hora que ele fala que ela entrando na justiça, ela ia tirar a parte dos filhos. E é bem isso realmente que vai acontecer, caso tenha uma reviravolta e ela seja reconhecida aí como esposa do Gugu, né? Vai tirar aquele 75% que o Gugu deixou para os filhos, que é isso, né? Tipo assim, por exemplo, eu vou dar um exemplo como mãe, né? Eu como mãe, tudo que eu tenho, eu quero que seja do meu filho. Para mim, eu não quero nada. Eu quero que tudo que eu tenho, né, o pouco que eu tenho, que seja dele, que ele possa fazer bom proveito. E acredito também que ele, como uma nova geração, vai poder saber cuidar de mim e da família, de quem precise.
Então, assim, eu acho que já estava, acredito que já estaria de bom grato tudo aquilo que o diretor falou para a Rosemiren, se isso realmente for verdade, né? Para ela ter aceitado e não jogar o nome do Gugu na lama, como é o que vem acontecendo. Quanto mais mexe nessa história, mais fede, mais podre sai. Essas coisas sobre a vida íntima do Gugu não precisavam ser expostas desse jeito, até porque ninguém tem nada a ver com isso, é a vida dele, a gente se admira, a gente fica, oh meu Deus, o que é isso? Porque ele era uma pessoa pública, realmente, mas assim, diz respeito a ele, né? A vida dele, ele faz da vida dele o que ele quisesse e pronto, estava tudo certo, ninguém precisava saber do Gugu, ver o Gugu dessa forma. Era tão bom ficar com a mentalidade que eu tinha do Gugu de antes, né? Só como ali apresentador, sem poder saber nada dessas outras coisas. Acho que isso realmente foi desnecessário ter acontecido. Mas nessa briga judicial, é isso que acontece, porque um mexe dali, o outro mexe daqui, né? Quanto mais podres se expõe, mais pode ter alguma coisa que fique do lado dela ou do lado dele. Então, assim, não sei porquê, né? Acredito que quando o dinheiro é demais, os olhos aumentam, né? Aquela coisa, que todo mundo, que nem o urubu ali em cima. Mas, assim, tava de bom grato isso que foi proposto e que foi deixado para ela. Mas é, vai entender. E aí, depois da cozinheira, do depoimento da cozinheira e do diretor do Gugu, só prova que a Rosemiren mentiu perante ao júri, né, gente? Que ela falava que tinha relações. Falava que tinha uma vida íntima, falava isso, falava aquilo, falava isso, falava aquilo. E a gente, nós duas como mulheres, a gente fica do lado da mulher, até que se prove o contrário, né? E assim, depois do que a cozinheira falou, que ela não tinha liberdade para entrar no apartamento, que ela era barrada, que entrava como convidada, e aí depois do diretor também ter falado várias coisas, então... Não tem como, né, gente? Não tem como. E também depois da carta, onde ela assume muitas coisas, ela revela muitas coisas, inclusive que implorava para poder ficar pertinho do Gugu como marido e mulher, coisa que ela tentava por anos e nunca conseguiu. Então, assim, parece que uma coisa encaixa com a outra e a verdade é que a situação não fica favorável para a Rosemiren, né? Ele viveu aí, vendo essas fotos, dá para ver que o Romero viveu com o Gugu, né, como diretor, literalmente no tempos áureos dele, né? No tempo áureo do SBT ali, quando ele apresentava o Domingo Legal. Bem, no meio desse embrólio todo, se não bastasse toda essa confusão, eis que aparece um suposto filho do Gugu, de 50 anos de idade. Vejam 48, só. 48, quase, é quase 50. Inclusive, foi destaque, né, na mídia nacional aí, esse final de semana, deu entrevista para programas, pra Roberto Cabrini, para todo mundo aí, querendo ser reconhecido como filho do Gugu, né? Ele disse, inclusive, que não tá pensando nem no lado financeiro, tá? Ó, ele fonte, disse... pra que eu vou mentir, pô? Né? Ele disse... Poderia ter sido bem, pelo menos, sincero, né? Ele disse que quer só dar uma vida confortável pra família dele. Agora vamos focar nessa foto. Então, você acha deixa que eu abrir, parece? Deixa eu abrir, isso que eu ia fazer, deixa eu abrir pro público de casa, coloca meu WhatsApp. Vocês acham que esse rapaz é parecido com o Gugu? Vamos só levar em consideração algumas coisas. Se de fato ele for filho do Gugu, o Gugu teria feito ele com 14 anos. E é o que ele afirma. 14 anos. É o que ele afirma. Ele afirma que a mãe dele, no tempo, a mãe dele é nordestina, morava em São Paulo, né? Tava lutando por uma vida mais digna. A mãe dele trabalhava numa padaria e que a mãe dele tinha 28 anos na época e que ele, o Gugu, tinha apenas 14. E que eles teriam se envolvido, né, diante disso, uma relação sexual, e que ele é fruto dessa ficada da mãe dele. E que naquele tempo, a mãe da mãe dele, a avó, né, não gostou da situação e por isso ele ficou calado durante todo esse tempo, porque, enfim, não podia, era proibido ficar falando, né, de pai e tudo, como é que tinha acontecido aquilo. Ele disse, inclusive, que a mãe dele não tem 1% de dúvida de que ele é sim o filho do Gugu. Diz que é 100% certeza que ele é filho do Gugu. Ele quer o sobrenome do Gugu e tá lutando aí pra entrar na herança. Ah, gente, quer o sobrenome do Gugu? Não, o bom que a gente fica falando. Fala um negócio. O bom que a gente fica falando isso. O cara faz o DNA. Se for filho, olha a nossa cara no chão.
Não, lindo, mas assim, eu acho que parece. Tu acha? Eu acho. Justamente isso que eu, gente, eu e a Celina, a gente tava falando assim, e aí, mulher, o que que tu acha? Tu acha que parece? Mulher, eu acho que a sobrancelha, o olhar, parece muito com o Gugu. Parece. Eu, não, vocês falaram da sobrancelha, tá de sacanagem. Gente, porque... mas ficar com meus botões. O olhar aqui, ó, isso aqui, parece com o Gugu. Parece muito com o Gugu. Há quem diga que a boca parece um pouco o formato. Eu já não acredito muito nessa questão do traço da boca, mas do olhar, parece. Então vocês acham que ele realmente se parece com o Gugu aí? Sim. Não, no todo não. No todo, eu não. Eu acho que a Suiane comeu aquele peixe do início do programa. Acho. Ai, meu Deus, vocês acham que parece? Não. Bem. Renato Fortes? Quem? Parece também. Ah, é verdade. Parece também, verdade. Ó, mostra aí pra gente. Na verdade, mostra a foto. Você que tá assistindo a gente agora. Você acha que ele se parece com o Gugu? Você acha que ele é o filho do Gugu? Responde sim ou não no WhatsApp. Nossa plateia virtual. DDD 86994270505. Você acha que esse rapaz se parece com o Gugu? Agora que assédio, né? A mãe dele tem 28 anos. Sabe o que eu achei? O Gugu com 14, gente. Sabe o que eu achei? Uma barbaridade. Mas naquela época era, era comum, né? Eu achei uma barbaridade nessa história ele falar que não tem desejo no dinheiro. Amigo, vamos ser sinceros, não vamos ser hipócritas, porque de gente hipócrita já tem muito, inclusive nessa história. Cara, você vir à tona com isso, neste momento, querer o sobrenome do Gugu liberado e dizer que não tem interesse no dinheiro, só quer ser reconhecido como filho, neste momento, neste exato momento onde se tentam desenrolar toda uma história em relação a essa herança, que inclusive já está muito fedorenta, já está muito assim, suja, por sinal, diante dessa história toda, eu acho muita hipocrisia. Eu acho, né? Porque, gente, se trata de uma herança de R$1 bilhão. É muito dinheiro. Então, assim, se ele ficar ali dentro daquela porcentagem de 75% dos filhos e ser reconhecido como filho, o cara vai levar muita grana para casa. É, e ele disse que a mãe nunca procurou o Gugu para falar sobre isso, mas ele sempre foi cobrado como filho para ir atrás dessa história. E ele disse que chegou ainda a procurar o apresentador em 2017 para falar sobre isso, né? E ele pede o exame de DNA. Se isso for provado através do exame de DNA, sinto muito, né? A herança ali, se for dividido em 75%, ele entra dentro do jogo já, sim. Independente de testamento, independente disso, né? Já entra aí na questão dos filhos. É aguardar para ver mais um capítulo dessa história que parece realmente nunca ter fim do Gugu. E você que está assistindo a gente, você acha que é porque ele é realmente filho do Gugu? Nossa plateia é virtual, DDD 86994270505. Manda, fala assim, ó, sim ou não? Eu acho, ela não, ela não acha, acho que não tem nada a ver. Manda aí mensagem pro meu WhatsApp, que eu quero saber a sua opinião. Eu, Erlanzinho, não acho que ele seja filho do Gugu. Eu não acho. Inclusive, as próprias filhas disseram que isso chega a ser um absurdo. Não, claro, que elas não querem dividir nada, né? Não, tudo bem, eu sei. Eu vi ela falando assim, ó, gente, que absurdo, vou ter que dividir minha parte, não! Com esse cara que surgiu do nada. Mas, assim, algumas pessoas realmente falam que não parece, ou tem gente que fala que parece. Eu acredito que alguns traços, assim, nos olhos, principalmente. Não vi a foto da mãe dele, pra dizer assim, não, parece mais com a mãe, ou a gente tem que, tipo, comparar um pouquinho do pai e da mãe, né, pra saber se realmente se parece mais com um, é mais do que o outro. Mas, enfim, gente, vamos esperar pra ver. Realmente, essa história tá assim, quanto mais mexe, mais fede mesmo, de fato. E vamos ver no que vai dar. O fato é que se ele realmente for filho do Gugu, ele vai entrar em 75%. E se as filhas dele, gostando ou não gostando, vão ter que repartir o pão. E é sobre ele isso. Ele tem pano pra manga, viu? Ele é dono de uma loja de automóveis. Olha! Isso, de alto padrão. Ei, o telespectador falou assim, Erlan, ele parece ser o filho do Pintinho Amarelinho. Ai, gente, coitado. Coitado da outra. Eu só tô lendo o que o pessoal tá falando. Mas, poxa, gente, coitado. Poxa, pessoal, a voz do povo é a voz de Deus.